Ó, que branco. E aí, galera, beleza? Eu vou mostrar o poder da lanterna que eu comprei lá na Lagoa Náutica, lá no Hermes. Que lanterna mais top, galera. Olha pra você ver. Olha, galera, parece que tá de dia. Quer ver? Segura aqui. Vou andar aqui. Olha aqui, galera. Olha o jeito que a lanterna é boa. Deixa eu arrumar aqui. Olha. Olha, galera. Vou desligar pra vocês verem. Vou mirar. Olha que lanterna top. Olha. Olha, galera. Você que mora na roça aí, ó. Olha a árvore, olha. Parece que tá... da cajiboia. Cadê, irmão? Cadê? Tem não, né? Tá doido? Sumiu, correu. Olha você ver, galera. A churrasqueira ali pra nós fazer a carne. Olha. Olha você ver. Parece que tá de dia, galera. Olha. Vou desligar pra vocês verem, galera. Vou desligar a lanterna. Ó. Olha você ver, galera. Ó. Só pra você ter noção, ó. Ó. Olha você ver. Essa aqui é a poder da fraca, galera. Fraco já é forte. Ó. Piscando, ó. Piscalerco. Ó. Olha aí, galera. Aprovado ou não tá aprovado? Olha. Olha pra você, galera. Olha isso aí, que lanterna boa. Olha. É isso aí, galera. Deixa os likes aí no canal aí. Pode deixar uns 200 likes nesse vídeo aqui, hein? Comprei a lanterna só pra você, que doideira, viu, galera? Olha isso aí. Boa, não é? Olha lá, galera. Olha lá. É isso aí, galera. Se inscreve no canal e deixa seu like aí, hein? Fortalece aí, galera. Olha. Like, like, like. Aí, ó.